Bom dia, bom dia! Cheguei a tempo ainda de dar um bom dia para vocês e também passar algumas informações importantes. Gente, ó, amanhã são dois shows, tá? Brasília e Jaguariúna. O nosso primeiro show é em Brasília, na Expo Fabra, tá? É, vai ser de 11 horas da noite, então cheguem cedo. Alô, Brasília, 23 horas é o nosso show amanhã, tá? E depois a gente segue para Jaguariúna, 5 horas da manhã, a gente tá no palco de Jaguariúna. Estou dormindo aqui. Eu tô aqui de volta em Recife, minha cidade natal. Para quem não sabe, eu tenho muito amor e por um motivo muito especial. Hoje é o dia da inauguração da Casa Zero, é um shopping social, um novo que é um empreendimento social. E eu tô aqui hoje em nome do W Solidário pra gente fazer a doação do recurso que foi arrecadado no leilão do Aras WS, fizemos na semana passada, em prol da educação e de... E a Casa Zero é um local de oportunidades, é um projeto de impacto social que eu vou mostrar um pouquinho de tudo que vai acontecer lá hoje para vocês. Boa noite a todos. Eu estou aqui hoje em nome do W Solidário e a minha história com o Fábio, eu conheci o Fábio Silva há um tempo atrás e desde então, assim, nós temos construído uma parceria, né, muito, de muito sucesso, de muito alcance. E quando eu recebi o material da Casa Zero, o projeto, entendendo o que é que tudo isso aqui significa, os meus olhos realmente brilharam. E eu não pude escolher um outro destino para o recurso que nós levantamos no leilão do Aras WS. Então, ver tudo isso aqui acontecendo realmente enche o meu coração de gratidão. Esse é o propósito, alcançar vidas. E através do Fábio, esse grande incentivador, meu amigo, você é referência. Parabéns. Conte com o W Solidário sempre. Um outro destino para o recurso que nós levantamos no leilão do Aras WS. Então, ver tudo isso aqui acontecendo.